Alô, Baixada Santista, ó, Sem Reação, chegando pela sua Santa Cecília TV. Um prazer muito grande em contar com a sua audiência nesta terça-feira ao vivo, falando para os 9 municípios da Baixada Santista e convidando você desde já a participar do nosso programa. 3224-7017, 3224-2944. Nesta terça-feira, e neste início de programa, nós temos a participação do Dr. Clemente ao vivo, respondendo aos nossos telespectadores. Boa tarde, Clemente, obrigado pela visita. Boa tarde, Augusto. Boa tarde, nosso telespectador. Olha, eu queria até agradecer aqui, a nossa produção preparou algumas sugestões de pautas, né, para que a gente possa discutir. E um dos temas que a nossa produção levantou: tomar remédios em horários errados pode trazer algum risco ou diminuir seus efeitos, Clemente? A pessoa que toma remédio, eu sou um desses, tem alguns remédios que eu tomo, que eu às vezes esqueci, tomo uma, duas, três horas depois, perde o efeito? Pode ser. Por exemplo, você tomar um antibiótico de 8 em 8, 12 em 12, 6 em 6, dependendo do tipo. Se você esperar 12, esse período ficou sem cobertura. Por quê? Porque toda medicação, especialmente antibiótico, por exemplo, ela tem um pico de ação. Então vamos dizer, ele começa com uma concentração no sangue X, é X mais alguma coisa, até chegar num pico. E depois ele começa a decrescer. Quando ele começa a decrescer, você vai ter que realimentar de novo, ou seja, tomando um outro comprimido, ou líquido, qualquer coisa assim, para ele subir o patamar de proteção. Se você pula um espaço muito grande, esse período aí não há uma concentração suficiente para matar determinado bacilo, bactéria, enfim. O que está sendo combatido. É, isso, nós estamos alongando o tempo entre uma medicação a outra. Ou então, uma alternativa também, é a pessoa tomar muito próximo. Não sei se eu tomar de novo. Isso também pode gerar uma concentração indesejada. Quer dizer... E pode dar um tipo de... Você pode ter uma reação. Sobretudo aqueles remédios que têm um efeito colateral muito grande. Se nós pegarmos hoje as drogas novas, elas são muito mais eficientes que as antigas. Porém, você pega o receituário, dá quatro páginas, seis páginas, oito páginas de efeitos colaterais. Né? Então, se você aumenta a dose além do limite do permitido, você corre um risco de ter um efeito secundário mais acentuado e, às vezes, até um problema mais sério. E tem remédios que já criam... por exemplo, eu tomo um remédio que outras pessoas que eu conheço não tomam, porque já, olha, esse remédio me dá enjoo, náusea, mal-estar, então ele busca um outro remédio. De certa maneira, toda a droga sempre vai ter um efeito colateral, não é, Clemente? Toda droga tem. Até o AS, que a gente fala, aspirina, melhorar... Eu tomo AS todo dia. Então, você toma aquilo para... Ah, mas não tem problema nenhum. De fato, tem pessoas que não sentem absolutamente nada. Mas para o estômago, por exemplo, algumas pessoas acabam refletindo. Então, por exemplo, eu tomo... eventualmente, eu tenho dor de cabeça, por exemplo, eu tomo Fontol. E faz bem? Muito bem, passa rápido e eu não sinto absolutamente nada. Agora, uma coisa que eu ouvi outro dia... Até quem falou foi a Fernanda, né? Eu não estava muito bem de gripe e tomei um Benegripe à noite, antes de dormir. E aí fiquei em dúvida, brasileiro gosta de se automedicar, não é verdade? Eu resolvi tomar também um outro remédio. Eu vou fazer propaganda aqui, não há problema nenhum. E nem recomendo que ninguém siga o que eu tô dizendo. Mas tomei um Naldecon. E a Fernanda me chamou a atenção, falou, olha... pode não fazer efeito, que o organismo acaba assimilando isso. Tem isso? Tem. Também tem isso. Isso tem a ver. O Naldecon é um descongestionante. Né? Tanto para descongestionante, esses remédios que você pinga no nariz, né? Tem vários, não vou nem falar nome, tem um monte de nomes e tal. Ao longo do tempo, a mucosa nasal vai se adaptando àquele tipo de medicamento. E ao invés de uma gota, você vai ter que pôr duas ou três. Aumentar a dose, porque há uma adaptação. Esse risco tem com todo tipo de medicamento. E no antibiótico, pior ainda, né? Porque se você tomar, vamos dizer, você toma antibiótico, toda vez que tem um probleminha, o cara vai lá e toma antibiótico. Ao longo do tempo, vai haver uma resistência desse bacilo, bactéria, o que for, a esse tipo de antibiótico. Então, vai chegar um tempo
que esse antibiótico não vai fazer efeito para aquela pessoa. Talvez faça para uma outra, mas para aquela não vai fazer. Ou seja, não pode tomar medicação assim... A recomendação médica. Não pode. E até os anti-inflamatórios, que são terríveis. Né? O anti-inflamatório, a maioria dos anti-inflamatórios dá problema gástrico. Se a pessoa tiver uma gastrite, então, ou uma úlcera, isso pode se acentuar. Ou pode até vir a ter uma gastrite que ele não tinha, em função desse tipo de anti-inflamatório. Eu imagino a preocupação, inclusive faz parte daquela manifestação no Senado, o ato médico, né, que deixa para o profissional de saúde, o médico, qualquer tipo de prescrição de medicamentos, né? Eu acho que foi muito bom esse negócio do ato médico, apesar de várias classes ter reclamado. Eu acho que pode ter uma regulamentação para cada classe daquilo que pode ser feito, né? O que vai ser bom para a sociedade como um todo. Talvez você tire aquele profissional da área, mas é importante porque você pega... se o psicólogo puder receitar também, se uma outra pessoa, um curioso puder receitar... É conflitante. Você imagina, tranquilizantes, esses anticonvulsivantes... São drogas pesadas, né? Com tarja, ou seja, antidepressivo sobretudo, que no Brasil, eu estava lendo hoje ainda sobre isso, é um absurdo que se usa de droga antidepressiva no Brasil. Seja por orientação de profissionais, seja um amigo, vizinho e tal, que está tomando, olha, eu fiquei bom e vai lá e toma. Você está tocando num tema... Como existem pessoas que precisam tomar os remédios da vida para dormir, né? Virou um complemento alimentar. O camarada precisa tomar para dormir. Exatamente. E pior do que isso, porque tem alguns que o efeito é mais psicológico. Ou seja, ele não cria dependência física, mas cria uma dependência psíquica. Nós não vamos falar de nomes, senão... Não, alguns medicamentos não criam dependência física, mas cria uma dependência quer psíquica. Quer dizer, o organismo não é o organismo que sente falta da medicação. Mas ele acha que se ele não tomar, ele não dorme. Entendi. Então cria uma dependência psíquica. Mas há os que têm a dependência física e psíquica, né? Então precisa tomar muito cuidado com isso aí, para essa pessoa não ficar usando uma muleta, nesse caso, para dormir. E ele não vai conseguir sair disso. E tem até profissionais da saúde que fazem isso. Eu conheço, por exemplo, que cria uma dependência tão grande de 20, 30 anos, que não dorme se não tomar a medicação. Você sabe que eu li uma matéria, eu acho que nós até comentamos aqui recentemente sobre isso. Existe um estudo numa universidade em São Paulo, que eles pegaram viciados em crack e tiraram o crack e colocaram a maconha. Disseram assim, olha, você fuma ou cheira crack, você vai fumar maconha e tirar o crack. Houve uma substituição de droga, porque a maconha era era menos danosa que o crack. E a partir do momento que consegue haver essa substituição, parte para um processo para tirar também a maconha. Um pouco mais lento, mas a medicação não deixa de ser diferente. Quer dizer, a pessoa quando está viciada numa medicação, ela precisa encontrar alguma outra coisa de menor impacto para tentar substituir e chegar a uma condição de não ter nenhum tipo de dependência. Eu imagino isso. Não sei se é possível. Não, é real sim. Tanto é que você pode ver que a maioria dos trabalhos com drogas, eles usam o chamado placebo. Sim. Né? Placebo é água com açúcar. Água com açúcar. Então, e às vezes ele tem um efeito tão muito próximo da medicação propriamente dita, digamos assim. Às vezes é próximo, às vezes é um pouco mais distante, mas ele acaba sendo melhor do que não tomar nada, né? É verdade. Tá nessa dependência que você falou aí. Eu fico imaginando, né, a indústria dos medicamentos no Brasil, no mundo, né, Clemente? Eu acho que é uma das principais, se não a principal indústria do mundo, medicação. E aí, eu sei que você gosta de tratar das questões também sociais, há um grande problema que nós vamos corrigir os nossos deputados federais, nossos governantes. Hoje, o orçamento de um município, do Estado e do governo federal, você tem 25% obrigado a investir em educação e 15% a 16% em saúde. E, na verdade, deveria ser o contrário, 25% na saúde,
15, 16% na educação. Porque o que você tem de uso contínuo na saúde, né? As pessoas que tomam remédio para pressão, para coração, diuréticos, enfim, há uma necessidade latente de manter essa medicação. E a maior dificuldade do poder público é conseguir oferecer o medicamento de graça. Ah, mas oferece. Ah, mas uma semana tem, uma semana não tem. Enfim, mas nós temos um problema aí. Quem paga essa conta? 16% do orçamento é muito pouco. É. Alá, você tocou num assunto interessante, porque há, acho que duas ou três vejas passadas, tem um americano que fala uma coisa que aparentemente choca. Falou assim, olha, a saúde vai acabar sendo cada vez mais ocupando um espaço do órgão público, ou seja, em termos de dinheiro, vai ter que botar mais dinheiro, sim. Mas isso não é ruim, nem para a sociedade, que está ficando mais longeva, né? As pessoas estão vivendo mais, consequentemente, se vive mais, aparecem doenças crônicas, doenças mais graves, tipo do câncer, por exemplo, ou outro tipo de doença, e vai ter que pôr mais dinheiro, sim. Mas ele disse que o alimento da economia desse século é exatamente o gasto com saúde. Ou seja, que ela é que vai levantar os vários países pelo gasto maior, mas que vai, de uma certa forma, beneficiar a população, além do que envolve isso. Aí você vai imaginar o enfermeiro, mais médico, mais laboratório, mais coisa assim. Ou seja, vai aquecer e alimentar a economia. Ele acha que o principal item é a saúde. Ou seja, governos, invistam mais em saúde. Essa fundamental, né? Fundamental. E acho que a população está clamando cada vez mais por esse investimento. Exatamente. E infelizmente, nós falamos de saúde em nível municipal, porque em nível federal o percentual é baixíssimo. É baixíssimo. É 5%, 6%. Você sabe que o Erimar da Santa Casa esteve aqui recentemente e estava dando os números de repasses do governo estadual e do governo federal, em comparação com o que o município paga, aliás, o que o município manda para a Santa Casa, o governo estadual e federal mandam menos. Proporcionalmente, eles mandam menos. É, não, manda muito pouquinho. Que coisa, né? É. E tem um... para quem leu a Folha de hoje, vai ver um outro artigo interessante que fala sobre doenças incapacitantes. E a principal doença incapacitante no mundo hoje são as doenças psiquiátricas. É verdade. É. E aí vai as psicoses de uma forma em geral, que ele rotula como doença psiquiátrica, a dependência com droga e o principal, a primeira, que é o depressivo, a depressão. Ela é mais incapacitante hoje do que as doenças cardiovasculares e respiratórias. Meu Deus, a depressão. A depressão. Depressão, uso de drogas. Agora, Clemente, vamos só destrinchar. Depressão, uso de drogas, o terceiro é que nós citamos aqui... Psicoses. Psicoses, mas vamos começar. Depressão. Nós estamos num mundo que a informação é uma coisa, né, que está aí. O que se deve a isso? Será que é o ritmo do mundo, algumas pessoas que não têm acesso a esse consumismo, ou isso também atinge as pessoas com mais condição financeira? O que você imagina que possa trazer essa a primeira doença incapacitante?